Na hora de presentear o seu papai, não tenha dúvida. Sabe por quê? Porque aqui na Big Loja tem uma diversidade de presente para seu papai. É isso mesmo. Nós vamos conversar com a Luciana Martins, que vai trazer todos os detalhes para a gente aqui, para você presentear o seu papai aqui na Big Loja. Não é isso, Luciana? Isso mesmo. Aqui na Big Loja você vai encontrar muita opção de presente para o seu pai. A loja está recheada de novidade para o seu papai. E também vamos falar do horário especial, no sábado e no domingo. No sábado, a loja vai abrir das 8 horas até as 18 horas. E no domingo, a loja abrirá das 8 até o meio-dia. Então, não perca tempo e venha garantir o presente do seu pai aqui na Big Loja. Temos relógios, temos perfumes, carteiras, cintos, tênis sociais, tênis esportivo, casual, camisas, umas mais lindas do que a outra. Então, não perca tempo. Toda... O que você precisa para presentear o seu pai, você vai encontrar aqui na Big Loja. E temos o crediário fácil, que você divide as suas compras em 8 vezes sem entrada, 10 vezes com entrada, em todos os cartões de crédito, sem juro e sem acréscimo. Então corra e venha para a Big Loja garantir o presente do seu pai. Estamos com muitas e muitas novidades para o seu pai. Dá para ver que tem uma diversidade de sapatos também. Muito, uma diversidade de muitos sapatos, um mais lindo do que o outro. Muitos presentes mesmo para o seu pai. Relógios, perfumes importados, temos a linha Eudora, temos perfumes inspirações, temos carteiras, cinto, então não perca tempo e venha garantir o presente do seu pai. É, divide os cartões aí, né? Sim, nos cartões de divide em 10 vezes, sem acréscimo e sem juro, o mesmo valor da etiqueta. Quer dizer que os preços lá embaixo ainda, ainda divide ainda. Ainda divide em 10 vezes, mesmo valor, não tem acréscimo. E fora o desconto que você tem à vista. Na sua compra, a gente ainda dá um desconto à vista para você. Ainda tem um crediário próprio. Ainda tem um crediário próprio da loja, que você divide suas compras em 8 vezes, em 10 vezes. Então não perca tempo, venha para a Big Loja. E aquele atendimento aqui das pessoas, não que chega aqui, já os colaboradores já estão aqui informando você. E esse atendimento também que o povo gosta da Big Loja. É, o atendimento. Temos um cafezinho aqui na Big Loja que é especial, uma água de qualidade. Então assim, você vai ser bem recepcionado aqui na Big Loja. Então tá aí. Você que estava em dúvida na hora de comprar o seu presente, pô, não tenha mais. Vem para a Big Loja. Vai funcionar no sábado, também no domingo, também a Big Loja. Em horários especiais para você que trabalha, muitas das vezes não tem aquele horário para vir comprar o presente do papai, mas aqui na Big Loja tem um horário especial para você. Então venha para a Big Loja comprar o presente do seu papai. Repórter Rai Lima, para a TV Mearim.